Olá, mais um Letras e Livros aqui na TV Comunitária de Brasília, em um momento que a gente se aproxima do carnaval, tendo ainda as mortes, graças à Covid, existindo. A pandemia segue, apesar de toda a negação, apesar de toda a propaganda de mentiras que é feita pelos negacionistas, fascistas, nazistas que estão por aí. E hoje eu tenho a alegria de conversar com um amigo, o mestre em filosofia, doutor em arte e cultura visual, um heresia, um amante da heresia, e que esteve aqui no Letras e Livros há 10 anos atrás. Meu amigo Léo Pimentel, obrigado por ter vindo aqui, Léo. Ah, obrigado, Pedro. Muito legal. Adorei o convite, ainda mais assim para celebrar esses 10 anos, né, de que eu passei por aqui. Caramba, muita coisa aconteceu, várias águas rolaram, né? A militância em vários sentidos ela se ramificou em outras áreas, né? E a gente multiplicou a condição, né? E agora, como você falou, né? A gente está nesse momento muito sensível, né? Que tem, né? Como diz o Davi Kopenawa, né? A gente está na iminência da queda do céu, né? E aí o Krenak vem falando assim, e a gente precisa de criar ideias para adiar o fim do mundo, né? Então a gente está aqui nesse sentido, né? Fazendo as nossas insurgências cotidianas para tentar sobreviver, né? Assim, não só se autocuidar, né, da autossobrevivência, mas cuidar da sobrevivência do outro, né? Principalmente, né? Solidariedade sempre. E você é um rebelde, um insurgente de longa data, né? Longa E eu data. quero começar a nossa conversa, Léo. O movimento punk, ele nasceu na periferia de Londres, se eu não me engano, como no enfrentamento à burguesia, ao capitalismo. E você é oriundo e ainda é um referencial do movimento punk. Fale pra gente sobre a origem, o que representa e como anda neste momento o movimento punk. Ah, então, isso é legal. Porque assim, como sempre, como também todo movimento, quando nasce, né, tem uma certa disputa de paternidade, né? E aí é um problema. Porque o punk também tem isso, né? Então tem por um lado o pessoal nos Estados Unidos ali, né, 77 e tal, e também ao mesmo tempo na Inglaterra, né? Mas as duas expressões, elas têm uma situação, vamos dizer, contestatória, né, com vamos dizer, o mundo adulto atual, né? Então assim, você tem a Guerra Fria, você tem muito desemprego, né, e tal. E aí você cria uma juventude que está querendo uma outra coisa, né? E aí tem uma coisa interessante, porque nasce também junto no punk, você tem a vertente niilista, né? Do tipo, não temos futuro, né? O Sex Pistols, por exemplo, no future for me, né? Tá pra mim nem pra você. Mas também ao mesmo tempo você tem o anarcopunk, né? Que é uma juventude punk que começa a querer se auto-organizar porque eles começam a dizer assim, não, pera lá, a gente tem que ter algum futuro, né? Então é engraçado, porque quando nasce o punk, você já tem, vamos dizer, duas condições de contestação ao mundo vigente na época, né? Então você tem o niilismo por um lado e você tem o anarquismo por outro, né? E aí é interessante porque no Brasil, né, o punk chega por várias vias, né? E aí é interessante porque a juventude mundial tá todo mundo, né, naquela ânsia de, né, vamos mudar o mundo, vamos criar uma outra coisa, porque o mundo que está aí não está dando certo, né? A gente tem que fazer alguma coisa. E aí o punk chega no Brasil e reverbera, né? E aí reverbera, aí você vê que em todos os estados começam mais ou menos simultaneamente, né, a expressão da juventude Isso se foi no autodenominando final dos anos punk. 70. Já é de 79, 80. Assim, na disputa de paternidade também tem aqui no Brasil, né? Então falam assim que
oficialmente a palavra punk, vamos dizer assim, com a música, chega via a revista Pop, né, que ela lança um vinil apresentando punk pro Brasil, né? E aí tem essa, tem umas brincadeiras, né? Tem umas diversões, inclusive com Brasília, né? Que o pessoal brinca assim, do tipo que o punk em Brasília chega via os filhos de diplomatas que podiam comprar discos, né? Mas ao mesmo tempo tem o pessoal, por exemplo, nas periferias, no Gama principalmente, que a situação ela já é uma outra condição, não tem nada a ver com essa relação com o plano piloto, né? Mas a base é essa, né? Esse inconformismo com o mundo de então. Né? E hoje, como é que anda o movimento punk? Hoje a gente é muito, muito interessante, né? Porque hoje faz o quê? A gente comemorou há 2 anos atrás, mais ou menos, 2, 3 anos, os 40 anos do punk, né? Então, a gente começa a ver hoje que é a mesma coisa, né? No certo sentido. Até a gente brinca de que as letras das músicas punks daquela época tiveram uma espécie de premonição do que ia acontecer hoje, né? Por exemplo, guerra, vírus, né, desmatamento, toda aquela situação que, né, que aquela juventude dos anos 70 e 80 estava contestando, né, hoje é uma realidade, né? Então, e aí nesse sentido é interessante, porque muita gente que foi jovem naquele momento, hoje, né, volta com esse sentido, esse sentimento punk, né, que na verdade não se perde, né? Ele pode diluir um pouco, pode deixar você fora, você parar de ir em show, essa coisa toda, mas você vai envelhecendo no punk, a sua expressão, onde você estiver, ela vai ser punk, né? Então, se você tá se você é professor, por exemplo, professora, e passou pelo movimento punk, a sua didática, a sua pedagogia vai ser punk, não tem jeito. Então, é interessante porque é uma coisa que forma você como... É uma forma de vida, né? Você se expressa daquela maneira e que é sempre isso, né? Contestatória, é inconformista, né? E o que te levou a se tornar um militante ao longo de quase 30 anos do movimento punk? Na verdade, assim, eu comecei por proximidade, né? Lá na minha quadra tinha uma casa que, né, que a gente até brinca, que é o Museu do Punk. Bom, hoje essa casa virou uma farmácia, mas enfim. E aí eu era adolescente e tal, e via que acontecia um movimento ali, um som e tal. E aí, certa vez eu conheci, né, um dos irmãos daquela casa. E aí o irmão mais velho, né, que é o Daniel Quirino, eu conheci o Rafael Quirino, eles tinham uma banda que chama Cabelos Duro, né, que toca até hoje, né, até hoje está aí na ativa. E aí um belo dia eu fui num desses shows que eles faziam na sala da casa, né, que é bem interessante, e aí eu conheci um punk lá, o Piu Piu, e ele, logo na sequência, ele já me mostrou os fanzines, né. Então, assim, eu considero que ao mesmo dia que eu fui apresentado à música punk, eu fui apresentado aos fanzines, né? Então, essa minha entrada nesse universo, ele já foi pela via da música e pela via da impressão, né? Dos informativos e tal, do Faça Você Mesmo. E aí, mas só que tem uma história antes que é engraçado, que eu conto para todo mundo, que até os 13 anos de idade, todo janeiro e julho eu ia para São Paulo, que eu tinha uma madrinha lá, e ela mandava passagens e tal, e aí eu ia para lá. E aí eu lembro que por volta dos meus 11, 12 anos, eu passeando lá com minha mãe, com essa minha madrinha e tal, com meu irmão, eu passava na Praça da República, e aí eu via uns punks ali, né? E como eu sou filho de professora, né, alfabetizadora, em casa sempre tinha muita enciclopédia. E aí eu via aquelas famílias, assim, indígenas, africanas e tal, e aí na minha cabeça eu via aqueles punks ali, aqueles adolescentes e tal, que eram um pouco mais velhos que eu, talvez 4, 5 anos, mas você tem 11 anos, é outro universo.
E aí eu ficava imaginando, como criança, assim, pensando assim, caramba, será que os pais dessas pessoas são assim também? E o legal é que hoje, 40 anos depois, você tem pais, mães, avôs, avós, que são punk, né? É, Léo, você é doutor em arte e cultura visual, você é mestre de filosofia, isso, e você é um militante de décadas aí da desobediência do audiovisual, né, como você coloca. É, nós vivemos um tempo de alta tecnologia em que há um, além das notícias falsas, os fake news, há uma pasteurização, inclusive que leva a uma distopia. É, não sei, nas relações, e aquilo que fez o movimento punk, de certa forma, acreditar ou desistir ou acreditar, hoje, de certa forma, é comum. Não há mais a confiança na construção de uma outra sociedade, de outro mundo. É, como que você, como doutor em arte e cultura visual, analisa esta pasteurização imposta pela tecnologia, pelas redes virtuais, pelas redes chamadas sociais? Tá, não, muito legal essa pergunta, porque eu posso responder como um punk que por um acaso se tornou doutor. Porque a ideia é o seguinte, já no comecinho do punk e da minha aproximação com esse movimento, tinha um contexto que era muito interessante, que é o contexto fanzine, que era assim, se você odeia a mídia, seja a mídia, né? E então, desde aquele momento, eu sempre fui a minha mídia, né, junto, né, com o pessoal e tal. Que é sempre isso, né? Você está insatisfeito, você cria um panfleto, cria um fanzine e assim por diante. E aí, ao longo do no processo da minha vida, né, eu fui me aproximando do audiovisual, né? E aí, como inevitavelmente um fanzineiro, eu brinco que eu me tornei agora um cineasta, né? Ou seja, a desobediência informativa que eu tinha quando eu fazia zine, eu passei para o audiovisual, né? Então, a desobediência audiovisual que eu faço usando as ferramentas, né, de filmagem, edição, colagem e tal, eu chamo que eu me tornei um cineasta, né? E aí é interessante, porque quando a gente falava lá naquele momento, se você odeia a mídia, seja a mídia, eu vejo hoje assim, eu andei vendo algumas discussões que tem por aí e tal, o pessoal separa de uma maneira muito interessante que serve para a gente meio que pedagogicamente entender a coisa, que é o seguinte, hoje se criou uma cisão entre a estética da ferramenta e a estética do conteúdo, né? Ou seja, hoje você pergunta para alguém assim, ah, o que que você faz, né? Aí a pessoa fala assim, ah, eu sou youtuber, eu sou Instagrammer, né? Eu sou TikToker, né? Ou seja, ela não faz, ela não tem, vamos dizer, o conteúdo como sendo o centro da sua estética. Ele tem a ferramenta, né? E aí a gente que vem do punk, do anarquismo, né, e tal, a gente passa uma vida inteira, né, mergulhada em conteúdo. Então a gente chega no momento em que a obrigação é de você entender uma ferramenta e você ficar refém daquela ferramenta, por exemplo, ah, vou ter que fazer vídeos de 30 segundos, 1 minuto e tal, a gente fala assim, não, a nossa estética é do conteúdo. Então a gente está interessado no conteúdo, e aí a partir do conteúdo realizado, né, que a gente também não é produtor de conteúdo, né, a gente é realizador. Então, do nosso conteúdo realizado, aí a gente distribui esse conteúdo pela internet. Então, a gente pode usar o Facebook, pode usar o YouTube, pode usar a ferramenta, né? Mas o que importa pra gente é o conteúdo, porque aí a gente já luta, inclusive, contra esse monopólio, né? Porque lá no final do, né, do começo dos anos 2000 e tal, a internet já começa a se tornar um monopólio, né? Então, hoje, ela é monopólio, pura e simples, né? Então, assim, ao mesmo tempo que a gente tem o conteúdo para lutar contra esse monopólio e, às vezes, usa o monopólio para difundir algumas condições, a gente também cria outras alternativas, né? Então, aí entra o software livre, entra o que a gente chama agora de comunitarismo
de plataforma, né? Que são as pessoas que criam plataformas autônomas, independentes, redes sociais independentes de Facebook, locais de streamings de vídeo também independentes de YouTube. Então a gente, o que eu vejo nesse sentido, tem essa dupla situação, né? Então o acaso de eu ter me tornado doutor é porque a minha vida inteira eu fui, eu me expressei nessa situação punk e anarquista, né? E aí, por um acaso, essa condição minha de ser punk e anarquista, eu consegui uma confluência de entrar, né, na Universidade Federal de Goiás, né, na UFG, lá na FAV, né, que é a Faculdade de Arte Visual, e aí entrar nessa linha e poder expressar ali todo esse meu inconformismo punk e anarquista, né, e também hacker, né, naquele sentido bondo da palavra, né? Como um cineasta, como você se autodenomina, né? Como ligado ao movimento punk. Trazendo esse debate sobre a questão da estética e do conteúdo, segundo Chomsky, a gente vive um tempo do pensamento único. E esse pensamento único, ele cria aquilo que eu disse, da distopia, e essa uniformização de tudo, né? O fanzine virtual ou em audiovisual, ele se contrapõe a isso e como ele faz isso? Bem legal, porque aí a gente faz assim, o celular hoje virou um objeto de culto, né? E aí é uma coisa interessante, quando você tem aquele objeto, ele é ao mesmo tempo um objeto de culto, mas ele também é um portal para você ter acesso a um mundo inteiro de informação, né? Só que a gente foi vendo no processo de experiência do fanzine, que o fanzine, o impresso, ele é um objeto. Então a gente começou a ver que a impressão de um fanzine, ele não concorre diretamente com... quer dizer, ele passou a concorrer diretamente com o celular, né? Então a gente vê assim, em alguns momentos, isso é muito interessante, às vezes a pessoa deixa o celular de lado, né? Porque tem essa coisa do pacote de dados, né? Que você não pode gastar muito, você é obrigado por exemplo, as operadoras já te obrigam a usar um Instagram e um Facebook sem cobrar os dados, mas se você for baixar um texto, assistir um vídeo ou ouvir uma música, né, em outra plataforma, que não seja aquela dentro do monopólio, seus dados vão embora, né? Então a gente começou a pensar assim, que o fanzine, ele concorre diretamente com o objeto celular, né? Então assim, você está com um fanzine numa mão e com um celular no outro, às vezes você deixa seu celular aqui e folheia um fanzine. Só que, como não é uma concorrência desleal, né? Porque o celular tem de tudo, então a gente amplifica a expressão do fanzine para outras mídias, né? Aí a gente transforma a coisa do monomídia, impressa, para o transmídia ou multimídia. Então assim, aí aquela expressão via o impresso, a gente começa a transportar para outras mídias, né? Então o vídeo, por exemplo, ele vira um fanzine visual, né? Porque a gente usa a questão da colagem, né? Tudo aquilo que a gente usava, quer dizer, usa para o impresso, a gente usa no audiovisual. E aí, ele funciona como um ampliador do horizonte do impresso, né? Então você está ali no fanzine, aí você vê assim, uma indicação de uma música, de um vídeo, uma coisa assim, aí você acaba indo pro vídeo. Aí você assiste o vídeo, aí o vídeo indica uma coisa impressa. Né? Então assim, vira um universo transmídia, né? que ele começa a se transbordar, no sentido de que você não vai ficar preso a uma mídia, né? Mas você vai poder ter acesso a outras expressões artísticas, né? E informacionais. Aí nesse sentido, a gente luta para quebrar esse monopólio do discurso, né? Porque quanto mais gente falando, né? Realizando zines, audiozines, videozines e tal, quanto mais pessoas falando, mais a gente amplia o debate, né? Porque é aquela coisa, se a gente fica só recebendo, né? Assim, passa o dia inteiro recebendo
dancinhas no TikTok, né, aquelas coisas todas, o nosso universo de informações, ele fica estritamente, né, fica restritivo, né? E aí a gente luta para exatamente ampliar isso. Ou seja, falem, vamos falar, vamos conversar, vamos trocar ideia, porque é aquela coisa, o intelecto pra gente, ele não funciona sozinho, né? Então, assim, de certa forma, a gente começa a autodidata, depois abandona o autodidatismo para poder partir para a conversação, né? Ou seja, não tem jeito de você aprender as coisas sozinho, né? Não, você aprende conversando, alguém te indica, né? Você apresenta, outra pessoa apresenta outra coisa, né? Então, assim, os nossos amigos e pessoas próximas e outras pessoas que a gente não conhece e tal, elas também ocupam um papel crucial, inspirador, né? Que também pode ser, por exemplo, um professor, né? Que inspira a gente, né? A adentrar numa matéria. Então a gente amplia esse discurso monolítico, né? Essa coisa, né? Aquela... E não à toa, né? A gente tem a monocultura, né? O agro é com o agro, veneno. Né? Então. O veneno não é único, são muitos, né? Mas a cultura é mono. É. Então a gente explode esse mono exatamente para ampliar as vozes, né? Porque a gente quer uma Babilônia, né? A gente quer muitas vozes, assim, porque ouvir só uma. Léo, você nos teus textos, no teu currículo, lá no Lattes, você se identifica como negrinho. Negrinho. Né? Eu queria que você analisasse o movimento popular, né, que é além do movimento social, é outra coisa, ele tem hoje muitas posições liberais. E eu queria que você analisasse, por exemplo, o movimento identitário nessa relação com o pensamento liberal e essa resistência ideológica no sentido ao enfrentamento ao capitalismo, ao pensamento único, ao fascismo, ao nazismo. O identitarismo, como é que se enquadra dentro disso? Ah, legal, muito boa pergunta, porque tem a ver com uma situação vivencial minha por volta do ano 2003, né? Bem no começo do século, que eu quis fazer o que eu chamo de uma viagem mítica histórica, né? Eu quis analisar dentro da minha árvore genealógica onde estariam as minhas fontes indígenas e negras, né? Africanas. E aí, documentalmente, eu encontrei uma barreira, na verdade, uma barreira não, um abismo, né? Assim, claro que, né, assim, se você vai tentar forçar alguma coisa, você acaba encontrando uma dica, outra coisa e tal. Mas aquele abismo, para mim, ele foi crucial, porque eu comecei a pensar aquela situação como um momento de autoformação. Porque é o seguinte, no abismo, eu vi que a minha busca pela raiz negra, raiz indígena, né, raiz africana, duas histórias que foram interrompidas, né? Então, assim, né, eu procurei na antropologia, você tem a ideia de afro-indígena, né? Então, assim, são referências antropológicas, né? Assim, você tem a África e você tem um indígena aqui. Só que eu queria uma coisa mais política, né? E aí, essa minha expressão política, eu resolvi adotar as duas expressões que são exatamente o que marca essas duas histórias interrompidas, que é o negro e o indígena, quer dizer, o negro e o índio, né? Então, assim, o negro e o índio são duas categorias políticas que eu abracei como uma relação de resistência, ao mesmo tempo, de insurgência e de reexistência, né? Porque aí eu considerei, assim, que os meus antepassados, pela história ter sido interrompida, eles também não estavam num momento mais privilegiado que eu agora para a criação de uma cultura, né, de uma disposição, de um estar no mundo e tal. Então, o que eu podia abraçar a minha condição atual, né, como negrinho, ou seja, uma postura radicalmente política, né, mas tendo essas duas menções históricas, mas de história interrompida, né, ou seja, da fratura, E aí lutar contra aquilo que o próprio Darcy Ribeiro falava da não-nindade. Eu falo assim, não, não é não-nindade.
eu começo a minha história aqui, não eu como indivíduo, mas eu e todas aquelas pessoas que têm a sua história interrompida, né? Que têm esse abismo histórico, né? E aí, nesse sentido, o identitarismo, ele aparece como um braço do neoliberalismo, porque ele exatamente quer criar uma noção de substância, né? Então, assim, é uma substância onde ela também se torna monolítica, né? Nesse processo do negríndio, já quebra essa situação essencial e te lança no projeto político, né? E aí aquela coisa, o projeto político ele é construído a partir do debate, do diálogo, da dialética, da contraposição, do choque, dos extremos, assim, é um momento de não abrir mão dessa condição da radicalidade mesmo, né? Assim, você assumir como uma expressão radical de estar no mundo, né? E aí, nesse sentido, o neoliberalismo ele não consegue segurar essa dimensão indômita, e nem o identitarismo, né? Porque como a gente está, a partir do momento, assumindo uma situação radical, inclusive de criação, né? A identidade ela é múltipla, ela escapa nos dedos, né? Porque a gente está em formação ainda, a gente está em criação, né? Então, essa autocriação individual, ela só pode ser coletiva, né? A situação da filosofia Ubuntu, né? Ou seja, eu sou porque somos, né? É essa radicalização com todo o discurso que tenta amarrar, né? Que tenta prender a gente numa gaveta, né? Dá um debate longo, né? O papel histórico das classes sociais e a instrumentalização dos setores dentro das classes, principalmente do tempo que a gente vive. Sim. Mas o nosso tempo aqui, ele voa. O que é ser meta-artista transmídia da incerteza? O que, que é isso? Legal, porque assim, como eu tenho mestrado em filosofia, a palavra filósofo, né, é comumente é traduzido como amigo da filosofia, né? E aí, como essa coisa punk anarquista era muito contestatória, eu não queria ser um simples amigo da filosofia, amigo da sabedoria, né? Eu tinha uma relação mais promíscua, né? Alguma coisa que eu até falei há 10 anos atrás aqui. Então, não sou amigo, eu virei amante, né? Para brincar com essa coisa mais... uma relação mais promíscua. Intimista, até. E com a sabedoria, não é com a sabedoria. Exatamente, eu trouxe a ideia de heresia para brincar com essa questão do conhecimento, ele ter essa dose irônica, né, contestatória e tal. E aí, 14 anos depois do mestrado, eu fiz esse doutorado. E aí, nesse doutoramento, era uma expressão onde eu, como artista, né, realizador de audiovisual, eu teria que pensar a minha própria obra. E aí, eu pensando a minha própria obra, eu vi que, na verdade, eu nunca escolhi uma mídia específica, né? Eu sempre realizei ela em várias mídias. E aí eu descobri lá dentro que o realizador em várias mídias, ele é um realizador transmídia. E aí, naquele momento de eu deixar de ser artista para pensar a minha arte e pensar eu enquanto artista, eu me tornei um meta-artista. Né? Então eu resolvi fazer também, como eu fiz a brincadeira do amante de heresia com a filosofia, eu resolvi fazer também uma brincadeira com a questão do ser artista. Aí eu me torno um meta-artista, ou seja, agora eu penso a minha obra e me penso como artista, via essa multiplicidade de mídia, que é a transmídia, e acrescento a noção de incerteza. Que assim, porque... A incerteza é o seguinte, eu não sei o que eu vou fazer agora, né? Eu não vou virar um especialista, só porque eu recebi a titulação de doutor, isso também não me fecha, né? Então, assim, a incerteza é exatamente isso. É para colocar a questão de que essa situação, se ela for considerada vamos dizer assim, a consagração de uma carreira acadêmica ou que seja, a minha postura, ela mexe com isso e meio que deixa ela com as pernas bambas, né? Então a incerteza entra aí.
Léo, nosso tempo está findando. Eu quero, para encerrar, duas questões. Primeiro, como é que você vê o teu papel como indivíduo consciente, insubordinado, um amante da heresia, no momento atual? E segundo, os contatos, se alguém quiser te encontrar. Ah, legal. A minha disposição, ela é sempre assim. Nunca eu me coloco numa situação onde o eu é o máximo da expressão, né? Como agora a estética da ferramenta, ela é sempre eu isso, eu aquilo, eu fazendo isso, eu comendo aquilo. Não. Então, a própria ideia de eu usar esses termos, amante de heresia, meta-artista, transmídia da incerteza, é exatamente uma máscara para ocultar um pouco essa questão do eu. Ah, eu, Léo Pimentel. Não. É uma coisa em que eu coloco para servir como uma expressão, onde aquela expressão ela é mais importante, né? E aí, nesse sentido, quando eu coloco a expressão como sendo mais importante, tudo que eu realizo está pré-jogo. Ou seja, as pessoas se apropriam, entram em contato com elas das mais diversas formas, né? Dialogam com aquilo, conversam, criam vídeos em cima, criam música, né? Eu tenho vários exemplos sobre isso. E, ao mesmo tempo, essa situação ela se torna um irradiador daquelas coisas que eu realizo, né? Ou seja, elas não são irradiadas a partir do nome Léo Pimentel. Ela é irradiada a partir desses outros, desses nicknames, né? Nessas outras situações, esses apelidos, para se tornar essa dimensão mais comunicativa do que uma situação de um monólogo, né? E aí, quem quiser entender um pouco mais, ver essas coisas que eu ando fazendo e tal, é muito simples. É amante da heresia. Então você escreve amante da heresia em qualquer rede social, no YouTube, em plataformas como o SoundCloud, né? Vai encontrar minha música, que eu chamo de ruidarização, vai encontrar meus vídeos, né, eu como cineasta, vai encontrar meus textos no meu blog, Amante da Heresia, no Blogspot. Então, é só colocar Amante da Heresia em qualquer rede social, que vocês vão me encontrar lá e vão encontrar essas mídias irradiadoras e abertas à comunicação, à conversa e o diálogo. Conversamos aqui hoje com... Uhum. Amigo, cineasta e amante da heresia, Léo Pimentel, principalmente num tempo e um momento que é preciso fazer o enfrentamento a este pensamento hegemônico que traz a propagação cada vez mais da mentira, inclusive ressuscitando o nazismo. Né? Muito obrigado, Léo. Obrigado a todos e todas que acompanham a TV Comunitária. Continue conosco na TV Comunitária de Brasília. Obrigado, Léo. Obrigado a todos e todas.